Avenida Brasília, entre a Rua Amazônia e a Rua Pará entre a Avenida Brasília e a Rua Coronel Ernesto Schmidt, Rua Goiás, entre a Rua Coronel Brasil Estrela e a Rua Conselheiro Rui Barbosa, Rua João Cardoso de Lima, entre a Rua Goiás e a Rua Luiz Lourenço de Medeiros, Rua Marechal Deodoro, entre a Rua Felipe Abronsade e Rua Goiás, Rua Hajime Fujimoto, entre a Rua Nair Teixeira da Cruz e a Avenida Dom Pedro II, Rua Luiza Canevara, entre a Rua Projetada, Rua Rodrigues Alves, entre a Rua Luiz Paulo Arantes de Ramos e a Avenida Francisco Custódio Paca, Rua Francisco Ribeira Soares, entre a Rua Beatriz Sulian Arantes e Rua Arina Pires Cavalcante. Rua Francisco Ribeira Soares, entre a Rua Arina Pires Cavalcante e a Rua Perimetral. Rua Valdemir Sulian, entre a Rua Arina Pires Cavalcante e a Rua Perimetral. Rua Benedito de Oliveira Soares, entre a Rua Arina Pires Cavalcante e a Rua Perimetral. Rua Beatriz Sulian Arantes, entre a Rua Perimetral e a Rua Francisco Ribeiro Soares. Rua Beatriz Sulian Arantes, entre a Rua Francisco Soares e a Rua Valdemir Sulian. Rua Arino Pires Cavalcante, entre a Rua Perimetral e a Rua Francisco Ribeiro Soares. Rua Arino Pires Cavalcante, entre a Rua Francisco Ribeiro Soares e a Rua Valdemir Sulian. Rua Arino Pires Cavalcante, entre a Rua Valdemir Sulian e a Rua Benedito Oliveira Soares. Rua Arino Pires Cavalcante, entre a Rua Benedito Oliveira Soares e a Rua José Leopoldo Merena Barreto. Rua Arino Pires Cavalcante, entre a Rua José Leopoldo Mena Barreto e a Rua Sargento Benedito Elias de Arruda. Rua Arine Pires Cavalcante, entre a Rua Sargento Benedito Elias de Arruda e a Rua Nicanor da Silva Oliveira. Rua Arine Pires Cavalcante, entre a Rua Nicanor da Silva Oliveira e Rua Hélio Lopes. Rua José Leopoldo Mena Barreto, entre a Rua Arine Pires Cavalcante, entre a Rua Perimetral. Rua Sargento Benedito Elias de Arruda, entre a Rua Arine Pires Cavalcante e a Rua Perimetral. Rua Nicanor da Silva Oliveira, entre a Rua Arine Pires Cavalcante e a Rua Perimetral. Rua Hélio Lopes, entre a Rua Arine Pires Cavalcante e a Rua Perimetral. Relação de ruas, obra e infraestrutura urbana, recapeamento asfáltico tipo CBUQ, localização da obra. Rua Conselheiro Rui Barbosa, entre a Rua Alto Leite e a Rua Hajime Fujimoto. Cruzamento com a Rua Rui Barbosa e a Rua Hajime Fujimoto. Rua Conselheiro Rui Barbosa, entre a Avenida Brasil e a Rua Fausto Cassim. Rua Conselheiro Rui Barbosa, entre a Rua Fausto Cassim e a Ari Dornelas Carneiro. Cruzamento da Rua Conselheiro Rui Barbosa com a Ari Dornelas Carneiro. Rua Conselheiro Rui Barbosa, entre a Rua Ari Dornelas Carneiro e a Rua Governador Celso Garcia. Rua Marechal Deodoro, entre a Rua Fausto Cassim e Rua Ari Dornelas Carneiro. Rua Marechal Deodoro, entre a Rua Ari Dornelas Carneiro e Rua Governador Celso Garcia. Cruzamento da Rua Marechal Deodoro com Rua Governador Celso Garcia. Rua Governador Celso Garcia, entre a Rua Conselheiro Rui Barbosa com a Couso Taguchi. Rua Governador Celso Garcia, entre Rua Couso Taguchi e Rua Ciro Maia. Cruzamento da Rua Ciro Maia com a Fausto Cassim. Ciro Maia com a Fausto Cassim e Ari Dornelas Carneiro. Rua Ciro Maia com Ari Dornelas Carneiro. Estacionamento da Ciro Maia entre Fausto Cassim e Ari Dornelas Carneiro. Ari Dornelas Carneiro com a Rua Ciro Maia e Rua Dermival Franceschi. Rua Estelo M. de Oliveira, entre Rua Ciro Maia e Rua Dermival Franceschi. Rua Couso Taguchi, entre a Delfina Rodrigues da Silva e Rua Felipe Abronsade. Cruzamento da Rua Couso Taguchi e Rua Felipe Abronsade. Rua Couso Taguchi, Rua Felipe Abronsade e Rua Goiás. Rua Couso Taguchi, entre Rua Goiás e Rua Amazonas. Rua Felipe Abronsade, entre Rua Conselheiro Barbosa e Couso Taguchi. Rua Felipe Abronsade, entre a Rua Couso Taguchi e Rua Ciro Maia. Rua Ciro Maia, entre a Rua Delfino Rodrigues da Silva e Rua Felipe Abronsade. Rua Delfino Rodrigues da Silva, entre a Rua Ciro Maia e a Rua Delfino Dermival Franceschi. Rua Luiz Canevaro, entre a Rua Ciro Maia e a Rua Dermival Franceschi. Cruzamento da Rua Luísa Canevaro, entre a Rua Dermival Franceschi. Luísa Canevaro, entre a Rua Dermival Franceschi e a Coronel Jonas Alves de Melo. Goiás, Dermival Franceschi. E a Avenida Jonas Alves de Melo. Rua Iraiuque Nomoto. E a Avenida Jonas Alves de Melo com a Rua Rodrigues Alves. Cruzamento da Iraiuque Nomoto com a Rua Rodrigues Alves. Rua Iraiuque Nomoto entre as Ruas Rodrigues Alves e Rua José de Oliveira. Cruzamento da Rua Iraiuque Nomoto com a José de Oliveira. Rua General Osório entre Ari Dornelas e a Avenida Brasil. Estacionamento da General Osório com a rodoviária. Rua Oscar de Almeida entre a Dom Pedro II e a Rua Ciro Maia. Rua Marechal Deodoro entre a Luísa Canevaro e Rua Delfino Rodrigues da Silva. Rua Delfino Rodrigues da Silva entre a Rua Marechal Deodoro e a Conselheiro Rui Barbosa. Rua Luísa Canevaro com a Avenida Brasília e Rua Marechal Deodoro. Rua Felipe Abronsade entre a Avenida Brasília e Dom Pedro II. Avenida Pereira Barreto e a Avenida Humberto Litt, a Rua José de Oliveira. Rua Rubens França e a Rua Pará e a Rua Canadá. Rua México entre a Rua Pará e a Rua São Salvador. Rua Porto Rico com a Rua Pará e a Rua São Salvador.
Rua Joaquim Francisco Dias, Rua Pará e Rua Canadá. Rua Joaquim Francisco Dias, entre a Rua Canadá e Rua Estados Unidos. Rua Joaquim Francisco Dias, entre a Rua Canadá e a Rua Estados Unidos. Rua Joaquim Francisco Dias, entre a Rua Estados Unidos e a Polo Sul. Rua Francisco Dias, entre a Rua Polo Sul e a Avenida Missaoxui. Rua Canadá, entre a Joaquim Francisco Dias e a Rua Equador. Rua Polo Sul, entre a Rua Paraguai e a Rua Peru. Rua Peru, entre a Rua Estados Unidos e a Avenida Missaoxui. Rua José Mauro Ludovino, entre a Rua Olavo Lopes e a Rua Ucanevário. Rua Ucanevário, entre as ruas Arquias Gomes e Rua Isauro de Souza da Silva. Rua Ucanevário, entre a Rua Isauro de Souza da Silva e Rua Santo Canevário. É, senhor presidente. Acabou aqui. Mas, rapaz, mas tem ruim.